Boa tarde, boa tarde. Acabemos de almoçar. Estamos por cá, ó. Vocês não viram a carguinha ainda, né? Vou mostrar pra vocês então. Estamos aí atrás do lado do Trans Soares, essa firma também carrega lá pra cima com nós. Quer dizer, com nós, onde nós carrega. Como é que ficou a carguinha? Fiquei um punhado de sereno e sujou todo o tanque de novo. Sereno só pra sujar. Ó a carguinha. Carguinha ficou show, ó. Carguinha baixinha. Aí vendo. Show de bola, né? Vou passar por trás aqui. Estou aqui nas margens da Fernão Dias. Vou passar por trás para nós ver ali. O rapaz vai arrumar a cinta. Eu ia avisar ele, mas ele viu. Pra cá foi usado 3 quartos jogado pra dentro. Ficou bom, né? O Márcio caprichou aí. Pra Nalto Bahia, esse caminhão do Trans Soares aqui. Vambora, vamos andar mais um pouquinho, né? Bora que bora. Aí vendo aí. Agora aí vamos. Vamos de novo, vamos outra vez. Barriguinha cheia, né? Só glória, aleluia. Caminhãozão verdão bonito, né? Vamos indinho então, meu povo. Vamos junto, vamos. Almocemos. Graças a Deus. E vamos que vamos aí. Pegar aí, né, no caso, a Fernão Dias de novo. O rapaz vai dar ré lá. Espera ele dar uma ré lá, senão... fica complicado, né? Onde que ele vai, será? O que que ele tá ideando, né? Acho que ele vai entrar naquele vão lá, pelo jeito. Vamos por frente ele vê nós, né? Por trás fica complicado, ele entrou meio torto, ele vai ter que endireitar pra entrar. Aqui é o posto Fazendinha. Olha lá, ó, self-service, 22 conto. 22 pila. Casa de queijo do gaúcho, dois gaúchos. Lá, 22 reais, o self-service você come até não aguentar mais. 22 só o self-service, né? Tá bom o preço. É, Deus, você vai inventar de tomar um suco, um refrigerante, alguma coisa, vai variada. Daí varia, né? 30, 35. Você gasta no almoço sozinho, só você, né? Só uma pessoa. E tá bom, e o preço tá razoável, né? Tem chovido por aqui, ó. As poças d'água aí. Queijo frescal, R$14,99 um quilômetro, lá no Vaquinha. Vaquinha tá na frente. Aqui é a região de Campanha. Teve um vídeo que eu gravei, eu achei que pertencia a Três Corações aqui, o posto Fazendinha. Mas não, ele pertence à Campanha.
via placa lá atrás. Tá bom, e o tempão passou o dia todo. Agora são 13h36. O dia todo nesse estilo aí, nesse modelo. Querendo chover, mas só garoinho. Eu só peguei uns garoinhos de leve só pra sujar a nave. Né? Vamos deixando um salve e abraço pro Renan Souza. Acho que é, se eu não me engano, é Renan Souza. Pra esposa Franciele. Lá de Curitiba, né? Era de Coração de Jesus lá do Minas Gerais, no Norte Mineiro, e falou que acompanha todos os vídeos aí. Eterno Deus abençoe a ele, a esposa dele, Renan Souza, e a esposa, acho que é Franciela, se não me engano. Salve para toda a família lá. Deus abençoe cada um. E abraço para todos aí que acompanham o canal aí, tá bom? Salve para todos, já que falamos para Curitiba, Curitiba, toda a região metropolitana. Tem cunhada, tem vários que acompanham de lá também. Colombo, acho que é Santa Felicidade, Pinhais, São José dos Pinhais. Salve e abraço a toda a região metropolitana de Curitiba. Descendo lá para Santa Catarina, Belmar Belling. Eu não marquei nada assim de lembrança, eu acabo não lembrando muitos nomes, mas sempre ali de vez em quando, né, faz uma listinha, quando nós fizer a listinha, nós fala o nome de. Pega mais nomes aí. Salve e abraço de um modo geral para todo mundo aí, tá bom? Vamos indo aqui então na região de Campanha. Acabemos de almoçar aqui no Poço Fazendinha, no restaurante Dois Gaúchos. O tempão tá brusco. Vai dar um anjo na roçona aqui na esquerda. Até preta, como diz meu pai. Meu pai, quando a roça, meu pai plantava muita roça. Arroz. E eu olhava, tava até escuro, ela tá até preta a roçona de milho. Bonito, né? Só tô roçando a beirada da pista aí. A banda de lá, né? Aqui embaixo, na direita, que tem um pranão, acho que é banhado esse aí, pelo jeito. Deve ser um banhadão. Tem aquele mato que dá no banhado. Acho que esse baixadão que praninho, né? Pra ver de longe, parece que é banhado aí. O que é banhado? Banhado é quando o terreno mole, né? Água, bastante água. Estilo Pantanal. Pantanal já tá secando também lá no Banco do Mato Grosso. Vocês têm visto uma reportagem do Pantanal, como é que tá hoje, como era antes e como tá hoje. E é um lugar que jamais alguém pensava que secaria, né? Pantanal do Mato Grosso. Eu tava vendo esses dias aí numa reportagem, o lugar que era banhado tá fazendo poeira. É louco, ó. Né? Carro ali atrás? Não, tá longe. Então vamos passar a bobineira aí. Esses caminhões aqui, ó, tudo pneu solteiro na carreta. Pneu mais largo. Tudo bobineiro, sem bobina de aço. Tudo no esquema de enlonamento hidráulico aí. Entendeu? O motorista não sofre pra tirar a lona. Que é bom, né? Acho que gravei um vídeo aqui a última vez, não me lembro da última, da penúltima. Mas eu não tinha parado a almoçar no posto ali, né? Agora hoje eu parei. Tinha muita gente, não ia gravar lá, mas fiquei meio murcho. Fiquei meio com vergonha de gravar lá por dentro. Tá cheio de gente. Eu ia almoçar lá no Estiva, né? Lá no Dom Pedro. Já deu fome agora aqui, né? Daí eu lá abasteci, eu almoçava aí no esquema dos pontos, dos postos. Falei, ah não, vamos almoçar aqui mesmo. A gente aproveita que a gente come só, né? Tem que comer, deu fome, tem que comer. Né? Senão eu não aguento. Os
caminhãozão da marca Espan, tá vendo? Os nove eixos. Tudo lá de Tatuí. Vende tudo. Tem uma empresa de pães, né? Pães congelados. Guardei pra toda a banda do Brasil, hein? Agora tem uns nove eixão. Tem uns quatro, porque eu vi dois lá atrás vindo vazio. E encontrei dois subindo. Aí tem bastante caminhãozinho também, né? Caminhãozão ele saiu, não sei de onde, do que ele desviou. Também desviei, pensei que tinha alguma coisa na frente. Ah, ele tá desviando as trepidações. A faixa da direita aí, olha o outro caminhãozão lá, do pão aí, viu? Três caminhãozão do pão, tudo no nove eixo. Vai subir tudo lá pro Nordeste, pra cima, né? Deduzo que seja, né? Passar mais um bobineiro ali. Um sinal que nós estamos continuando na faixa. Mais um bobineiro. E esses daí são tudo teto baixo, esses caminhões. É aqueles lugar que eles entram para carregar. Às vezes é baixo em cima, né? Daí para não. Se for um desses que nós trabalhamos aqui, ele já pega em cima. Esse teto muito alto, né? Você tem que ficar ligeiro, senão você arranca aí o chifre do bicho aí. Galho de árvore. Roscou a palavra, hein? Arranhou a garganta. É. Tá ligeiro, né? Quando é passar em lugar apertado, não quer dizer lugar baixo. Senão você pega o teto aí, já viu, né? Você já entrou muito perto, tinha que tomar um pouquinho. Isso que é perigoso, vocês viram? Passa e entra rapidinho na frente. Você tem que ganhar mais um espaço de segmento para entrar. Mais um caminhãozão do pão aí. Hein, ó, quando vocês forem, rapaziada aí que. Os veteranos já sabem disso tudo, né? É, quando for fazer ultrapassagem de um caminhão, qualquer dependendo do veículo. Você passa, tenha certeza que você ganhou uma distância boa de segmento pra você entrar. Olha o Teixeira carregado de chapa, eu tenho que tirar das grades, a grade em cima. Isso aí mata o véi. Isso daí mata o véi, esse negócio de tirar a grade pra cima, nem ninguém te ajuda. Já carreguei o Zé Saí, o bicho pegou, hein? Carreguei ali na região de Guarulhos pra sair no Paraná. Carregar essa chapona, amarrar essa chapa aí. E jogar as grades tudo em cima sozinha, né? É a boca escurece. E ali você coloca a cinta ali só pra ver que tem cinta, porque se correr um treino aqui dali, corta daí cinta, né? Tem que andar com jeito. Pra não escorregar a carga, que ali é uma carga louca pra escorregar. E se escorregar não tem cinta que segura, corta. É, tem que colocar ali uma borracha, um calço em guarda cinta. Pra não cortar, né? Se correr, se não punhar uma proteção ali naquela esquina da chapa. Se correr, corta. Vai a carga. Não é verdade? Então, o que eu tava falando, para os carros baixos, mas principalmente em descida. Eu vejo muitos carros baixos fazendo ultrapassagem em descida em carretas, caminhões carregados. Isso é um perigo, hein? Eu, quando estou de carro baixo, eu evito passar caminhão pesado e descida. Aproveita um plano, uma subida, um lugar com uma faixa, que tem uma faixa adicional, né? E se você passou, você passa de uma vez e olha bem no retrovisor para entrar. Porque se o caminhão precisar segurar para não bater no que está na frente, ele passa por cima, ele não segura. Então, isso que eu sempre falo, isso devia ser explicado na autoescola, tudo, né? Quando eu fiz a carteira, foi aquela vez que tinha que ter padrinho, né? Tinha que ter um padrinho pra ir lá, não tinha, não existia autoescola. Você aprendia com o carro, de qualquer carro que fosse, você tinha que ter um padrinho. Vamos supor, eu no caso, tivesse alguém
minha filha, por exemplo, fosse tirar a carteira e eu tinha que ser o padrinho. No caso, eu ia lá, ajeitar tudo certinho. Não tinha aquele processo todo de autoescola, né? Na época que eu fiz aí, há décadas atrás aí, né? Agora não, agora já dá os cavalinhos. Amar um cavalinho aí, ó, da Scania, tudo novinho. Tem um parquinho também atrás dele. Fazer festa em algum lugar. Então tem que ficar ligeiro. Isso é tudo questão de segurança, assim, né? Porque se você entra numa descida, botando um caminhão, fazendo a ultrapassagem de um caminhão carregado, e entra já de cara, aqui a campanha vem até aqui. São Gonçalo do Sapucaí vai pra frente, daqui pra lá, né? Quando você for fazer uma ultrapassagem, veja bem na hora de entrar. Na frente de um caminhão e descida, porque se torna perigoso. Se o cara precisar frear, não segura. Ele atropela, passa por cima. Porque a distância de seguimento salva muita, muita gente. Distância de seguimento. Noção de ultrapassagem. No meu ponto de vista, quem anda com carro baixo tinha que ter noção de um caminhão pesado. Um caminhão carregado. O espaço que ele necessita para segurar, no caso uma emergência, eu acho que todo mundo tinha que passar por um processo de conhecimento nessa parte, né? Porque às vezes pega a carteira, sai dirigir, tirou a carteira, sai dirigir, mas não tem noção do perigo que está na estrada. Pista molhada, é tanta coisa. E tem muitas, muitas coisinhas que lá na autoescola você não vai aprender, você vai aprender no dia a dia, né? Então essa questão de caminhões pesados, eu acho que devia, no meu ponto de vista meio ignorante, devia, quem vai para a escola tinha que ter uma noção, ó, se é passar um caminhão pesado, tem que ter noção. O espaço que ele precisa de frenagem para ele ter noção do risco que ele corre se ele entrar na frente de um caminhão carregado, né? Tem tudo isso. Mas já que a autoescola não ensina lá, talvez alguma coisa que escape de não ensinar, vocês aprendem aí com os veteranos aí, com os vídeos que nós faz, né? Nós, não tô dizendo que nós sabe melhor que ninguém, mas o dia a dia acaba ensinando alguns detalhinhos que alguém considera uma picuinha, uma coisa à toa, que pode salvar muitas vidas, né? Então, para quem acompanha os vídeos aí de muitos outros motoristas que gravam estrada, né? Vai aprendendo, pega. Conhecimento nunca é demais, né? É melhor sobrar conhecimento que faltar. E quem tem conhecimento em questão de trânsito, segurança, de risco de estrada, ele vai viver mais, com certeza ele vai viver mais. Ele tem noção do perigo, ele faz se afastar do perigo, né? Então é mais ou menos aí. No decorrer, nós vamos conversando nos outros vídeos, né? Conforme nós lembramos, quando nós vamos falando as coisas, conforme nós vê. Conforme o pessoal comenta num comentário, um comentário gera conteúdo, né? Se alguém pergunta uma coisa, a gente procura, quando a gente vê, talvez demora ver o comentário, mas quando a gente vê, aquele comentário gera um conteúdo na estrada, uma conversa, tentando explanar aquele assunto. Se a gente souber, a gente fala, se a gente não souber, a gente fala que não sabe, pede para outros interagir e falar nos comentários de coisa e tal, né, por aí em diante. Mas é isso aí, já tá com 18 minutos depois que eu saí do posto, não almocei lá. Peguei um trecho de saída de campanha ali, tá bom? O tempão pelo jeito vai querer chover, ó. Vai vendo. Apesar que tá desde cedo assim, não vi chuva. Só deu um mijo de gato, como diz. Um sereninho de nada. Não deu nem pra. Só deu pra sujar o caminhão. Chuva que eu vi mesmo nada. Entenderam? Fique com Deus. Tá bom? Vamos levar até passar o gauchão? Ah, eu vi uma praga de gauchão, vocês querem ver o outro gauchão, então vamos. Vai dar uns 20 alguma coisa de minuto. Então aqui é Fernão Dias, tá bom? BR-381. Que liga aí Governador Valadares a São Paulo. É, vem de Governador Valadares a São Paulo. E vamos deixar a câmera toda passando, senão ela vai ficar bravo mais. Vai que não vai, né, bicha velha, ó. Vai ser baratinha. Ah, vamos atrás de você, então. Escapar dos zerados aí. Dá o chão dos dois lados aqui.
90? Nossa, não é botar pra andar na Arkansas, bicha velha. Passar o Nova Minas lá, que ele tá meio devagarote. Pra no Balangago do Corote. Dá coragem de dar 500 conto na caminhonete dessa? Não dá, né? A não ser que esteja sobrando a porra. Meio milhão de caminhonetes aí. Séculos, olha, né? É mais ou menos por aí, né? Beleza, meu povo? Fico com Deus. Até a próxima e tchau, tchau. Vamos ver se devemos se molhar pra frente ou não. Só Deus sabe. O tempo tá parecendo que sim, mas... Só hora que cair água pra ver se vai chover mesmo. Tchau, tchau, fui!